Fala, Thiago. Beleza, fera? Boa noite. Thiago, posso contar contigo na próxima semana, cara? Cara, a gente precisa terminar essa obra. Não é nada pessoal, mano. É necessidade mesmo, sabe? Eu sei que imprevistos acontecem, mas realmente eu preciso terminar essa obra, cara. A gente combinou ali um prazo ali de 15 dias, cara. E a gente já passou da marca de um mês. Então, dá um alô aí pra mim, cara. Vamos fechar nessa, vamos? Posso contar contigo na próxima semana?